vai ser um projeto muito legal, muito interessante. Pela primeira vez a gente está fazendo um produto híbrido, né? Um projeto híbrido em que envolve dois métodos construtivos em madeira diferenciados, né? Um é o wood frame, que é a nossa especialidade. Nós temos uma fábrica de wood frame, de casas e construções em wood frame. O outro método construtivo é a madeira roliça. Vai ser sistema de pilar e viga, mesclando o material eucalipto citriodora tratado em autoclave, e as vedações vai ser em wood frame, que a gente vai estar trabalhando com a empresa MG Homes. Nós estamos unindo esses dois conceitos de construção em madeira para criar esse produto para o evento. A gente vai entrar com a estrutura roliça, com a mão de obra, e o pessoal da MG Homes, o Marcel, vai entrar com as vedações, com o fornecimento de material e as vedações em wood frame, que seriam as partes mais modulares, né, das paredes. A wood frame, a madeira, obviamente, é o componente principal do sistema, porém não é uma casa de madeira. O produto final é igual o que você vê em qualquer outro método construtivo. Tanto é que os nossos clientes, na hora que vê uma casa finalizada nossa, ela fala, puxa, mas é igualzinho uma casa da alvenaria. Sim, é igualzinho. Só que com muito mais tecnologia agregada, com muito mais conforto termoacústico, é um processo fabril e você utiliza um método 100% sustentável, praticamente 100% sustentável. Nós, do Escritório Scali Mendes, convidamos todos vocês para participarem do workshop My Wood Homes. Garanto que vocês vão ter uma experiência incrível em tudo que for relacionado à estrutura híbrida, construções sustentáveis. Garanto que vai ser uma experiência muito legal.